É dia, uma festa de cores no céu. Papagaio, pandoca, amores ao léu. Quem olha e não cansa é quem sonha, talvez. O sonho de voltar a ser outra vez uma criança. Meu querido diário, ontem eu fiz um passeio super legal. Fui conhecer de perto o prédio do Paço dos Açorianos, depois da restauração, não é? É aquele que muita gente chama de Prefeitura Antiga de Porto Alegre. O prédio é bem antigo. Começou a ser construído em 1898 e foi inaugurado em 1901. Sabe, diário, a gente encontra umas estátuas bem bonitas na fachada e na entrada do prédio. Ui! Tem uns leões de mármore que parecem até de verdade. Tem também umas colunas bem legais. Logo que a gente entra no prédio, já começa a ver vários detalhes que mostram a beleza do lugar. Tem uma escada. Eu acho muito bonita. Uns vitrais incríveis, sendo que um deles tem o brasão de Porto Alegre. Na parte de cima da prefeitura tem um salão de reuniões. Diário, fiquei impressionada com as portas. Ai, elas são altas. A decoração é 10. Tem um lustre muito tri, vários quadros e uma mesa bem grande e antiga. Para variar, não resisti. Tive de sentar para ver a sensação que as pessoas têm quando se acomodam ali, para discutir algum assunto ou assinar documentos. Como é lindo esse salão! O Paço dos Açorianos sempre foi a prefeitura. Muitos anos atrás, todos os setores da administração municipal funcionavam aqui, como a tesouraria e a cadeia. E é nos porões da prefeitura que a gente volta no tempo e vê algumas lembranças daquela época. Tem um cofre antigo. Fiquei impressionada com a largura da porta desse cofre. Tem o local onde as pessoas que cometiam algum crime ficavam. Foi a primeira cadeia de Porto Alegre. Credo! Como o espaço é pequeno e escuro. Diário, adorei passear pelo porão. Durante a restauração, que levou 3 anos, houve o cuidado em preservar os tijolos originais do prédio, que agora ficam à vista. Um detalhe me chamou a atenção: uns trilhos de ferro. Fiquei sabendo que eles eram utilizados antigamente para segurar o piso, porque não existia concreto. Desde a inauguração, o prédio da Prefeitura de Porto Alegre passou por várias reformas. Pois não é que durante a restauração foram descobertas coisas incríveis. Um exemplo é uma porta de ferro que estava escondida. Também acharam objetos que podem contar um pouco da história das pessoas que viviam na capital gaúcha. Isso bem antigamente.